Oi, gente! Nessa aula, então, a gente vai falar um pouquinho da regressão logística na prática. Então, se vocês já assistiram a aula teórica, a gente vai ver, então, como realizar uma regressão logística, como construir um modelo de regressão logística, utilizando aqueles conhecimentos teóricos sendo aplicados agora no R. Então, para começar, a gente começa, então, né, definindo o nosso diretório. Assim como a gente faz em todas as aulas, né? Definir o diretório é importante para que tudo que a gente possa gerar, salvar, buscar, seja feito a partir dessa pasta, certo? E aí, para a nossa aula de regressão logística, eu vou utilizar o conjunto de dados Titanic. Tá? Esse conjunto de dados ele vai ser utilizado para todos os problemas de classificação. Porque a ideia é que lá no final, depois de ter visto todas as técnicas do curso, a gente faça uma comparação do desempenho de cada uma das técnicas, ok? Então, eu vou carregar aqui essa biblioteca Titanic. Para quem não tem ainda essa biblioteca instalada, lembrar, né, de instalar, senão a gente vai ter uma mensagem de erro. E para instalar novamente, a gente pode utilizar o pacote install.packages ou vir aqui na abinha Packages. Clicar em instalar e escrever o nome do banco não, do pacote. Bom, então, esse pacote Titanic, ele tem dois conjuntos de dados, tá? Que é o Titanic underline train e o Titanic underline test. Nesse caso, o pacote, ele já dividiu os conjuntos de treinamento e teste, tá? Então, se vocês lembrarem lá da regressão linear múltipla simples, em uma etapa, né, em um momento do nosso script, a gente dividia 70% dos dados para treino e 30% dos dados para teste. Nesse caso aqui, a gente não vai precisar fazer essa etapa, porque a gente já tem esses conjuntos separados que foram fornecidos pelo próprio pacote, ok? Então, eu vou chamar esse Titanic underline train, né, de train. Então, eu vou atribuir esse conjunto de dados a um objeto chamado train. Então, vocês podem ver aqui que esse objeto tem 891 observações e 12 variáveis. E o Titanic underline test eu vou atribuir ao objeto teste. E a gente vê que o conjunto de teste aqui que eles separaram contém 418 observações de 11 variáveis. E se a gente pedir, então, um STR, né, que a gente já sabe que serve para visualizar a estrutura do banco, a gente observa que o conjunto de teste não possui a variável survived, ok? Então, se vocês observarem aqui, eu tenho essa variável survived. E no conjunto de teste, a gente não tem a variável survived. Porque essa variável, ela vai se comportar como variável resposta nesse meu problema. Então, esse conjunto de teste que eles forneceram não vem com a variável resposta, mas ela está fornecida em um outro objeto dentro deste pacote, que é o objeto Titanic underline gender underline class underline model. Tá? Se vocês observarem, esse objeto ele possui, deixa eu tentar chegar aqui no início, para vocês visualizarem, ele possui a identificação do passageiro e a variável resposta survived. Então, o que eu vou fazer nessa etapa aqui é um merge, ou seja, eu vou juntar o meu conjunto de dados teste com esse conjunto de dados, Titanic Gender Class Model, e para fazer essa junção, para que ele consiga, né, juntar esses dois conjuntos de dados, informando os valores de maneira correta, né, em cada linha, a gente vai fazer essa junção por meio dessa variável Passenger ID, tá? Que é uma variável em comum nos dois conjuntos de dados. Ok? Então, se a gente puxar aqui teste, a gente vê que eu também tenho Passenger ID. Ok? Então, quando eu faço esse merge, né, essa junção, eu chego no meu conjunto de teste agora com 12 variáveis.
mais, ok? Então, agora a gente pode avaliar cada uma dessas variáveis que estão presentes no nosso conjunto. Então, eu vou verificar aqui por meio da função str conjunto train. E aí, nós temos as seguintes variáveis: identificação do passageiro, certo? Survived, que é essa variável que fornece para mim se aquela pessoa que estava no Titanic, ela sobreviveu ou não. Então, nesse caso, zero representa o valor não, tá? A categoria não. E um representa a categoria sim. P-class é a classe, ok? Então, se aquela pessoa ela estava na primeira, segunda ou terceira classe, vou colocar aqui que não tem essa informação nessa listinha. Então, é a classe do navio. Okay? Name, que seria a identificação desses passageiros. Sexo, o sexo, né, masculino ou feminino. Age, a idade. CBSP, representa o número de irmãos ou cônjuges a bordo. Esse par CH, né? Par. Número de pares ou filhos a bordo. Ticket seria a identificação dos tickets. Fare seria a tarifa paga. Cabin, né? Aqui, cabine. E embarked seria o porto de embarque. Então, a gente tem três opções, né? Nesse caso. Então, a gente percebe aqui, né, que algumas variáveis elas não vão ser necessárias, algumas variáveis vão precisar de tratamento, ok? Então, para começar, a gente vai fazer uma verificação se há dados ausentes nos dados, ok? Então, se vocês perceberem, para cada aula eu tento utilizar algumas funções diferentes para que vocês incrementem esses conhecimentos, aumentem os conhecimentos de R. Então, vocês podem utilizar a função que vocês desejarem, ok? Vocês podem utilizar aquele pacote deLookR, né, com a função diagnose, que aí a gente consegue ver se tem missings ou não, ou poderia verificar o NA, né, a presença de NAs, por meio dessas duas funções. Existe a função is.NA, que vai me informar se é ou não NA, e depois eu poderia somar, né, quantos NAs estão presentes? Então, eu posso verificar, né, que no conjunto de treinamento, apenas a variável age, idade, possui 177 missings, tá? 177 pessoas não possuem informação de idade. E no conjunto de teste, eu tenho a ausência da idade para 86 pessoas e uma pessoa eu não tenho o valor da tarifa paga, ok? Eu posso verificar também se há presença de valores vazios, porque às vezes o conjunto de dados ele não interpreta aquele espaço vazio como um NA. Então a gente também precisa tratar isso. Então, quando eu utilizo essa função train igual a esse espaço vazio, eu estou querendo saber em quais posições do meu conjunto de dados eu tenho espaços vazios. Então, se a gente observar no conjunto de treino, eu tenho 687 observações vazias para a cabine e duas para o porto de embarque. E no conjunto de teste, eu tenho 327 para a cabine, ok? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é eliminar esses missings, tá? E eliminar esses valores vazios. Ok? No caso, a gente vai fazer isso para fare, certo? E para embarked, para o porto em que o passageiro embarcou. Ok? Então, se a gente observar aqui novamente, eu tenho, né, a idade ainda apresentando valores vazios, perdão, valores ausentes, tanto no conjunto de treino quanto no conjunto de teste, ok? E no caso de espaços vazios, a gente ainda tem para a cabine
tanto no conjunto de treino quanto no conjunto de teste. Aí vocês poderiam perguntar, tá, mas então por que que você não tratou a variável cabine? Bom, a gente vai chegar nessa etapa, mas a gente poderia pensar no primeiro momento que será que eu saber o número da cabine vai trazer alguma informação para o meu problema? Será que utilizar aquela coluna com os nomes dos passageiros, isso vai ser significativo para eu poder identificar se aquele passageiro sobreviveu ou não? Então, algumas variáveis não vão ser úteis nesse caso. A gente pode falar, no caso, a cabine, certo? O nome, a própria identificação. Então, todas essas variáveis a gente vai excluir no momento a posteriori aqui no nosso código, ok? E outra estratégia que a gente poderia aplicar, né, no primeiro momento, era, vamos então excluir também aqueles passageiros que eu não tenho informação de idade. Mas a gente percebe que a gente tem muitos dados, né, muitas linhas sem a informação de idade. No conjunto de treino são 177 e no conjunto de teste são 86. Então, a minha ideia aqui foi aplicar uma técnica para a gente imputar esse missing data. Essa estratégia é a ideal? Não. Tá? Essa estratégia é uma estratégia bem simples, mas que para esse momento vai servir. A gente tem outras técnicas mais sofisticadas, como o KNN, que vai ser uma aula que a gente vai ver mais à frente. Então, depois que a gente aprender o KNN, a gente pode até ver essa técnica sendo aplicada para imputar missings, tá? Mas aqui a gente vai utilizar uma estratégia bem simples, que é aplicar a mediana, ok? Naquelas observações que estão com o missing, tá? Então, para isso, eu estou aplicando a mediana, né, da variável idade ao conjunto de treinamento, né? As observações do conjunto de treinamento e a mediana do conjunto de teste, da idade do conjunto de teste, ok? Para os missings do conjunto de teste. Bom, e agora a gente vai remover então aquelas variáveis que não vão ser importantes para nossa análise, tá? Que não vão fazer sentido. Então aqui a gente vai remover a cabine, né, o número da cabine, a identificação do passageiro, o ticket, o número do ticket e o nome, ok? Então, nesse caso, a gente está usando uma função chamada subset, que ela vai fazer exatamente isso, vai fazer uma subdivisão do nosso conjunto de dados. Então, eu estou informando, faça um subset do meu conjunto treino, selecionando, no caso, seriam todas as variáveis menos. Então, se vocês perceberem, menos essas quatro variáveis: cabine, identificação, ticket e nome. Então, vou fazer isso tanto para o conjunto de treino quanto para o conjunto de teste. Então, agora os meus dois conjuntos apresentam oito variáveis cada, ok? Outra transformação que eu preciso fazer, outro cuidado que eu preciso fazer, né, preciso ter, na verdade, é transformar as minhas variáveis, tanto do conjunto de treino quanto do conjunto de teste, para fatores. Tá? Então, quais variáveis são essas? São as variáveis survived, que está indicando se sobreviveu ou não, a classe, né, se é a primeira, segunda, terceira classe, o sexo, se é masculino ou feminino, e o porto de embarque. Ok? Então, neste caso, estou utilizando uma estrutura chamada for, que permite a realização, aplicar, né, uma transformação, uma função, uma ação, no caso, a um número específico de vezes, tá? Então, por exemplo, nesse caso, eu estou fazendo o seguinte: para, né, o for, para um i, né, um índice i, que vai variar dentro desse vetor, sendo que esse vetor eu tenho as palavras survived, P-class, sex e embarked, ok? Eu vou variar esse índice i dentro desse vetor. E aí, se vocês perceberem, o que que eu estou fazendo? O meu conjunto de treino na coluna i, ou seja,
na coluna Survived, na coluna Pickless, na coluna Sexy, na coluna Embarked, eu vou aplicar a transformação S.Factor dessa mesma coluna. Então, o for, o que ele vai fazer é realizar essa ação que eu especifiquei dentro da função, que no caso é transformar a variável para fator, para cada uma dessas iterações, para Survived, para Pickless, para Sexy e para Embarked, ok? Eu poderia fazer isso de outra forma? Poderia aplicar para cada variável, né? Então, por exemplo, Train Survived recebe S.Factor Train Survived. Poderia fazer isso uma a uma. Só que aqui a gente faz isso de uma vez só, ok? Então, essa é uma abordagem. Existem outras abordagens? Também existem outras abordagens para a gente fazer de forma mais rápida. A gente pode utilizar o lapply, a gente pode utilizar o mutate all do pacote dplyr, ok? Só que aqui essa estrutura que eu estou apresentando para vocês utilizando o for, tá bom? Então, feita essas transformações, essas devidas correções do nosso conjunto de dados, a gente vai então para uma parte de avaliação, né, de diagnóstico. Ok? Então, para o nosso problema, a gente vai trabalhar com a variável resposta survived. Então, a minha ideia é gerar um modelo de regressão logística que possa predizer para mim, né, qual a probabilidade daquele passageiro com aquelas determinadas características, qual a probabilidade dele sobreviver ao naufrágio. Ok? E para explicar isso, eu vou utilizar todas aquelas outras variáveis presentes. Então, eu vou utilizar a classe, o sexo, a idade, o número, né, de irmãos, de. Vamos voltar aqui. Número de irmãos, cônjuges a bordo, número de pais, filhos a bordo. O que mais que nós vamos utilizar? A tarifa e o porto. Ok? Bom, então vamos lá. No primeiro momento, eu vou olhar se há uma correlação dessas variáveis numéricas. Então, se a gente utilizar aquelas funções que a gente já viu do pacote DLUCR, eu nem sei, deixa eu carregar aqui novamente, para a gente garantir. Então, a gente percebe o quê? Que não existe, né, variáveis que apresentam uma correlação tão forte. Então, provavelmente a gente não vai ter aquele problema de multicolinearidade, tá? Mas a gente vai avaliar isso mais para frente, ok? Bom, a gente já fez todos aqueles tratamentos de missing, né? Então, a gente não precisa se preocupar. A gente também sabe que para regressão logística, o que a gente precisa da nossa variável resposta é que ela tem esse comportamento de distribuição de Bernoulli. A gente já sabe que ela tem, uma vez que ela só tem como resposta, né, duas categorias, sobreviver ou não sobreviver. Então, a gente não precisa se preocupar com essa questão de normalidade dos dados, né, principalmente da variável resposta. Então, a gente já poderia passar para a etapa de modelagem, ok? Já que divisão em treinamento e teste não vai ser necessário porque o conjunto de dados ele já veio dividido para a gente lá desde o pacote. Então, antes de começar, é importante que o meu conjunto de dados ele esteja com todas as linhas completas, tá? Então, é o que a gente chama de complete cases, ok? Porque a modelagem ela vai precisar trabalhar com todas as variáveis. Então, ela precisa que todas as linhas, todas as observações tenham valores para as variáveis utilizadas na modelagem. O R, ele é bem inteligente, porque o que que ele faz? Quando ele percebe que alguma linha tem um dado ausente, ele exclui isso automaticamente. Mas eu sempre gosto de garantir utilizando essa função complete.cases, ok? Então, aqui o que a gente vai fazer é, ao utilizar, né, complete.cases de train, no espaço destinado para a linha, então se vocês observarem, tudo que a gente coloca antes da vírgula se refere à linha, eu estou perguntando quais, né? Primeiro, complete.cases train. O que que ele está informando para mim aqui?
Para cada linha, ele está informando se aquela linha ela é um caso completo, ou seja, se todas as variáveis estão preenchidas. Então, neste caso, a gente vê que tudo está true. Então, obviamente, nosso conjunto de treinamento ele vai continuar com o mesmo número de observações. Mas isso é bom, porque caso ainda tenha, né, algum dado ausente, a gente garante, então, nessa etapa. Que nós iremos trabalhar apenas com os dados completos, ok? Outra coisa importante, que se vocês lembrarem lá na aula de pré-processamento de dados, que nos problemas de classificação, às vezes a gente tem um problema de classes desbalanceadas, né? Então, em algumas situações, é muito provável que uma classe ela tenha um número muito maior de representantes do que a outra classe. E aí, quando a gente fornece um conjunto de treinamento desbalanceado para o nosso modelo, o que que vai acontecer? Ele vai ser treinado muito mais para uma classe do que para outra, né? É a mesma coisa que a gente, né, quando a gente faz aquela associação com o um aluno. Se ele estuda muito mais um conteúdo, ele vai estar muito mais preparado para saber responder uma questão sobre aquele conteúdo do que em relação a um outro conteúdo que ele olhou menos, que ele estudou menos. Então, por isso que o ideal é que a gente forneça para o nosso modelo dados balanceados, ok? Então, quando a gente utiliza essa função table, ela fornece para mim uma contagem de quantas observações eu tenho em cada uma das classes da variável. Então, a gente observa que a classe de não sobreviventes é de 549 pessoas e de sobreviventes, 340 pessoas. Se eu aplico a função prop.table, né, após a minha função table, eu vejo esses valores em porcentagem, tá? Em frequência relativa. Então a gente vê aqui que 60% dos dados, né, praticamente 60% dos dados são de pessoas que não sobreviveram e em torno de 40% de pessoas que sobreviveram. Então, o nosso conjunto em si, né, o nosso conjunto de treinamento, ele está levemente desbalanceado. Ok? Nesse momento, nessa aula, eu não vou tratar esse problema de desbalanceamento, tá? Porque a minha ideia é que depois a gente possa fazer várias comparações lá no final do curso, tá bom? Então, nesse primeiro momento, a gente não vai trabalhar com esse problema de desbalanceamento, mas depois a gente vai ter uma aula só com técnicas que a gente pode utilizar para trabalhar, para tratar esse problema de desbalanceamento, principalmente quando a gente tem um desbalanceamento muito alto, tá? Muito grande. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é um modelo completo. Para fazer um modelo de regressão logística, a gente vai utilizar a função GLM, tá? Que vem de modelos lineares generalizados. Na regressão linear, a gente faz. Usava apenas a função LM. Aqui a gente vai usar a função GLM. A estrutura interna, né, é muito similar da regressão simples, perdão, da regressão linear, em que eu tenho minha variável resposta em função da minha variável das minhas variáveis explicativas. Então, se eu estou usando esse pontinho, representa para o modelo, para a função que eu quero utilizar todas as demais variáveis, eu forneço então o meu conjunto de dados e aqui vem a parte diferente que é a família. Então, os modelos lineares generalizados, na verdade, não é apenas a regressão logística, a gente tem um conjunto de modelos lineares generalizados. Então, eu tenho uma regressão de Poisson, a própria regressão linear, né? São aqueles modelos em que minha variável y ela pode assumir, né, uma distribuição normal, uma distribuição de Bernoulli, uma distribuição de Poisson, uma distribuição exponencial, ok? Então é uma família de modelos. Por isso que a gente tem essa etapa de fornecer essa família. Então, quando eu falo aqui que é binomial, né, a família binomial, significa então que eu estou me referindo a uma situação, né, a um problema em que minha variável resposta ela tem apenas dois possíveis valores, tá? E aqui dentro eu vou fornecer a função de ligação.
Lembra quando a gente viu aquela transformação do logito? Então, é exatamente essa função de ligação, né? Para realizar aquela linearização da nossa função logística. Okay? Então, eu forneço dentro dessa função binomial a ligação logit. Ok? Então, vamos gerar o nosso primeiro modelo, nosso modelo completo, nosso modelo full, com todas as variáveis explicativas. Então, quando eu chamo o modelo, ele vai apresentar igual a gente viu lá na regressão linear, né? Eu vou verificar aqui os valores dos meus coeficientes. Eu tenho aqui como saída também a deviance, né? A deviance nula e a deviance residual. E também tenho o critério de informação de Akaike, tá? Então, vamos olhar o sumário, né? O resumo disso tudo. Então, se vocês perceberem, eu tenho aquela mesma estrutura, né? Qual foi a chamada? Quais são aqui, né? A distribuição dos meus resíduos, ok? Os valores dos coeficientes, os valores estimados, o erro padrão. E eu tenho aqui, se vocês perceberem, um valor Z com um valor P associado. Esses valores P, eles são provenientes daquele teste de Wald, tá? Que a gente viu que esse teste faz? Ele vai avaliar cada um dos coeficientes, né, tendo como hipótese nula de que o coeficiente ele é igual a zero, e hipótese alternativa de que o coeficiente é diferente de zero, né? Seria similar àquele teste T que a gente via lá na regressão linear, ok? Então, no primeiro momento, a gente percebe que as variáveis que foram significativas foram essas quatro primeiras variáveis, né? A classe, o sexo, a idade e o número de irmãos e cônjuges, ok? A gente também tem informação, né, que a gente já tinha visto lá em cima, da deviance. Então, essa primeira deviance, né, a null deviance, ou desvio nulo, vai representar para a gente o quão bem a variável resposta é prevista por um modelo nulo, ou seja, se eu utilizasse apenas se eu gerasse um modelo, né, nulo, sem variável explicativa, o quanto que esse modelo nulo explicaria essa minha variável resposta. Então, eu vi aqui uma deviância de 1.182. Quando, né, então, no modelo nulo, eu só tenho o intercepto, que seria minha média geral. Na residual deviance, eu tô vendo esse desvio quando eu utilizo todas aquelas variáveis explicativas. Então, se vocês perceberem, a gente tem uma queda nesse desvio, nessa deviance, tá? Então, quanto menor essa deviance, melhor, porque significa o quê? Que os meus desvios do real para o previsto são menores, ok? A gente também tem aqui a questão do AIC, né, que é aquele critério de informação de Akaike, que é uma medida muito boa para comparar modelos, tá? Então, a ideia de utilizar o AIC é que a gente possa comparar modelos buscando aquele que tem menor AIC, porque o AIC, ele é uma medida estatística que vai penalizar o modelo de acordo com o número de variáveis preditivas, ok? Então, ele sempre busca, né, a ideia do modelo parcimonioso, tá? Um modelo que tenha menor número de variáveis explicativas, mas que explique tão bem aquele aquela a nossa variável resposta, ok? Bom, em seguida, a gente vai aplicar aqui um teste da razão da verossimilhança. Se vocês olharem na aula teórica, o teste da razão de verossimilhança também serve para avaliar cada coeficiente de maneira individual. Mas esse teste, ele é muito utilizado para quando a gente quer comparar um modelo menor com um modelo maior, tá? Que a gente vai ver aqui também. Mas como que a gente faz para acessar o valor desse teste da razão de verossimilhança? A gente pode utilizar a função ANOVA. Mas a gente vai informar dentro da função ANOVA de que o nosso teste é um Q quadrado. Ou, se vocês preferirem, a gente pode colocar também a sigla LRT, que vem de Likelihood Ratio Test, ok?
Então, se a gente gerar essa primeira função, a nova do nosso modelo com teste Q quadrado, o que que essa função está mostrando para a gente? Ela mostra, né, o que que acontece com a nossa deviance, tá? Conforme eu vou incluindo os termos de maneira sequencial. Então, quando eu tenho meu modelo nulo, né, apenas com intercepto, que seria a nossa média geral, eu tenho uma deviância de 1.182. Quando eu incluir a variável classe, a minha deviância cai para 1.082. E aqui, essa saída está mostrando para mim que a inclusão dessa variável, ela foi o quê? Significativa. Ok? A gente pode perceber aqui pelo valor P. Depois eu fui incluir de maneira sequencial a variável sexo. O que que aconteceu com a minha deviance? Caiu para 826. Olha como a variável sexo reduziu bastante a nossa deviance, né? Mostrando então também ser uma variável significativa. Incluí a variável idade. Eu também tive uma queda desse desvio, também sendo uma variável significativa. Incluí lá o número de irmãos cônjuges. Também tive uma queda. Se mostrou uma variável significativa. A partir da variável, né, que inclui o número de. Esqueci, peraí, vamos ver aqui. Número de pais e filhos a bordo, a gente não tem mais, né, as variáveis apresentando significância para o modelo. É importante salientar aqui, né, que os nossos termos eles foram adicionados de maneira sequencial. Então, eu não tive aqui a inclusão ou a retirada, assim como a gente viu naquelas estratégias de seleção de variáveis, ok? Foi uma inclusão sequencial. O que eu posso fazer, né, que seria aquela ideia do backward, mas nesse caso eu não busco, né, a melhor variável, enfim. Eu simplesmente retiro é por meio da função drop1, ok? Que ele faz então a ideia de deletar aqueles termos, ok? Mas é muito comum a gente olhar, né, utilizar a função anova. Então, como a gente viu, né, que as variáveis que se mostraram significativas foram a classe, o sexo, a idade, o número de irmãos cônjuges, eu vou criar então um segundo modelo utilizando apenas essas variáveis, ok? E se a gente observar, neste caso, então, todas as variáveis agora presentes apresentam um coeficiente, né, significativo, ok? Um coeficiente diferente de zero. E se a gente observar, o valor de AIC agora é de 800 e da deviância residual é de 790, tá? Lá no nosso modelo 1, só para a gente comparar, a gente tinha uma deviância de 784, agora está 790. Então, se a gente perceber, o modelo 2 até tem um desvio um pouquinho maior, mas em relação ao AIC, ele é um pouquinho menor, tá? Ele está indicando ser um modelo mais parcimonioso, ok? Bom, então, uma coisa que a gente pode fazer é comparar esse modelo maior com esse modelo menor. Então, quando a gente faz essa comparação por meio do teste de razão de verossimilhança, a gente está vendo o seguinte. Será que essas variáveis que eu omiti do modelo menor, elas são significativas ou não? Tá? Então, quando eu uso a função ANOVA e forneço, né, o meu modelo menor, o meu modelo maior, e aplico um teste da razão de verossimilhança, ou eu poderia também utilizar aqui, né, o teste quadrado, eles vão realizar a mesma coisa, eu vejo que, ao comparar esses dois modelos, o meu valor P ele foi acima do meu nível de significância de 0,05. Então, isso significa que as variáveis omitidas, elas não são significativas. Então, ok, eu eliminar essas variáveis e buscar um modelo mais parcimonioso, porque elas não são significativas.
tá? Que foi o que a gente já tinha observado, mas por meio dessa função fica mais interessante a gente observar esse resultado, ok? Bom, a gente pode aplicar, né, calcular o intervalo de confiança dos nossos coeficientes, ok? Por meio da função confinte. E outra forma também da gente selecionar variáveis é por meio daquelas estratégias que a gente viu de forward, backward e stepwise, ok? Então, dependendo do que a gente desejar, a gente vai definir ali na direção, ok? Se eu quero backward, forward ou stepwise. Se eu desejar stepwise, eu vou colocar aqui no lugar both, ok? Então, aqui nesse exemplo, eu vou utilizar backward, vocês podem experimentar aí outra forma, ok? Então, quando eu faço o modelo 3, tá? Que eu tô chamando aqui de modelo 3. Ele está fazendo o seguinte, ele está excluindo, removendo variáveis, tá? Já que eu estou utilizando a direção backward. E aí ele vai testando conforme, né, ele vai removendo essas variáveis até chegar no AIC, né, no modelo que fornece para ele o melhor AIC. Então, essa seleção automática, ela é baseada no AIC, ok? Essa função step, ela é baseada no AIC. Então, se vocês perceberem, aqui neste caso, o modelo 3, ele, além, né, de incluir a variável classe, sexo, idade e o número de filhos cônjuges, né? Irmãos cônjuges, já esqueci, tá? Esse CBSP. Ele também incluiu a variável porto de embarque, tá? Então a gente vê aqui que a variável tá bem ali, né, próximo do nível de significância, mas ele incluiu, já que esse modelo apresentou o menor AIC. Se vocês perceberem, o AIC foi de 799,99, né? Enquanto que do modelo 2 era quanto? 800,68. Então, assim, muito próximo, tá? Então, cabe a gente também decidir depois qual modelo que está fornecendo para a gente o melhor, né, uma melhor predição. Então, se eu vejo que as predições estão muito próximas, é claro que eu vou trabalhar com aquele modelo que tem menor número de variáveis. A gente sempre busca um modelo que seja mais simples, ok? Bom, então aqui a gente está com três opções de modelos para a gente verificar depois lá no desempenho, tá? A gente tem o modelo 1, que é o modelo completo, o modelo 2, em que eu utilizei apenas as variáveis significativas, e o modelo 3, que foi selecionado de maneira automática por meio da estratégia backward, ok? Bom, aqui para frente, tá? Eu vou meio que focar no modelo 2, que já que ele foi o que apresentou o menor número de variáveis e a gente viu que o AIC está muito próximo, tá bom? Então, eu vou focar aqui no modelo 2. Ok? Então, como que eu poderia obter aquelas razões de chance que a gente viu lá na aula teórica, que são importantes para a gente identificar fatores de proteção ou fatores de risco para aquele fenômeno que a gente está estudando? Vou utilizar esse pacote QuestionR, tá? QuestionR, né? Então, quem ainda não tem instalado no computador, por favor, instalar antes de tentar rodar a função. Então, carreguei meu pacote, eu vou usar a função odds.ratio do meu modelo 2. E aí, olha que bacana, ele fornece pra gente, né, aquelas razões de chance com intervalo de confiança e se é significativo ou não. Uma dica que eu dou para vocês é: se o intervalo de confiança ele compreender o valor 1, significa que ele não é significativo. Então, se vocês perceberem nenhum dos valores aqui, nenhuma das variáveis, o intervalo de confiança apresenta valor 1. Esse aqui quase compreendeu o valor 1, mas não chegou até o valor 1, ok? E aí, qual interpretação a gente pode dar a esses valores, né? Então, vamos pegar a primeira variável, idade. A variável idade, né, ela é uma variável contínua, que aqui, no caso, ela está mais se comportando como uma variável discreta, já que ela está andando
de um em um, tá? Em anos. Então, a gente viu o seguinte, que esse 0,96, né? Como ele é menor que 1, eu vou fazer a seguinte interpretação. Eu vou pegar esse valor, certo? E subtrair de 1. Então, é como se eu tivesse o quê? Menos 0,04. Então, seria menos 4%. Então, eu tenho que, ao aumentar um ano da idade, a minha chance de sobrevivência diminui em 4%. Ok? Então, essa é a interpretação dessa razão de chance. Vamos ver, por exemplo, a questão do sexo, tá? Então, se a gente olhar o sexo, a gente tem 0,06. Só que a gente percebe ali, tá sex male. Então, significa que a minha referência, né, quem está no meu denominador é o sexo feminino. Então, 0,06, né, menos 1, vai dar em torno o quê? De menos 94%. Então, a chance de um homem sobreviver, né, em relação à mulher é 94% menor. Tá? Então, essa é a interpretação que a gente faz. Se a gente invertesse e colocasse o sexo masculino no denominador e o sexo feminino no numerador, bastava a gente calcular o inverso da razão de chances. Então, seria 1 dividido por 0,065. Isso dá em torno de 15. Então, a chance da mulher sobreviver comparada do homem é 15 vezes maior, tá? 15 vezes maior, ok? Então, essas são as interpretações. Estou vendo uma coisinha aqui, que, né? Porque a variável p-class, ela deveria apresentar aqui duas, né? Já que ela é uma variável com três categorias. Então, estou achando que eu não codifiquei. Aqui a gente codificou, mas deixa eu verificar aqui. Eu acho que eu não rodei, né? Eu acho que eu não rodei, gente. Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou rodar isso tudo de novo, tá? Eu acho que eu fui falando e não rodei. Até. Mudaram alguns valores, mas permanecem as mesmas interpretações, tá bom, gente? O modelo 3. Ah, agora a gente já vê aqui, ó. Classe 2 e classe 3. Tá? Então, foi esse detalhe, tá bom? Então, a gente continua vendo que. Onde a gente tá? Bom, aqui, né? Então, vamos lá. O que que eu fiz? Eu refiz o código, refiz não, rodei novamente o código porque a gente não tinha, eu não tinha rodado aqui para vocês essa transformação para fatores, tá bom? Então, passando novamente no modelo 1, a gente viu o quê? Que só as variáveis classe, sexo, idade e CIB-SP foram significativas. Quando a gente fez, né, a adição sequencial ou a eliminação sequencial, a gente teve o mesmo resultado, classe, sexo, idade e o CIB-SP significativos, então a gente gerou um modelo só com essas quatro variáveis. Então, o que a gente percebeu é que as quatro variáveis, então, elas se comportavam de maneira significativa. Quando a gente comparou o modelo menor com o modelo maior, a gente viu que as variáveis, né, omitidas, elas não são significativas, então a gente podia ficar com o modelo menor. E no modelo 3, que a gente desenvolveu por meio da estratégia backward, a gente viu que além daquelas quatro variáveis, classe, sexo, idade, CIB-SP, ele também incluiu a variável porto de embarque, ok?
E aí, se a gente comparar o modelo 3 com o modelo 2, a gente vê, dependendo do nível de significância, né? A gente pode então excluir ou não a nossa variável, tá? Então, aqui, se a gente assumir um nível de 0,1, a gente exclui. Como, né? Se a gente comparar o modelo 2 com o modelo 3, a gente vê que o AIC foi de 802 e do modelo 3 foi de 801,71 e o outro 802,68. Uma unidade, né? Então, como é muito próximo, eu vou seguir aqui com o modelo 2, que foi essa interpretação que a gente tinha feito. Mudaram alguns resultados, mudaram, mas a gente continua, tá, com o mesmo raciocínio. Então, agora faz sentido a minha razão de chances aparecer aqui, P class 2 e P class 3. Por quê? Porque minha referência é a primeira classe. Então, se a gente perceber, olhando aqui a terceira classe, a gente observa que a chance de quem estava na terceira classe de sobreviver comparado àqueles que estavam na primeira classe é 91, essa chance é 91% menor. Se você está na segunda classe, essa chance passa a ser 70% menor, tá? Ou se eu quisesse olhar de maneira contrária, né, colocar, por exemplo, a primeira classe no numerador, eu teria 1 dividido por 0,39, ou seja, quem está na primeira classe tem 3 vezes chances, né, 3 vezes mais chances de sobreviver do que quem está na segunda classe. E com relação à terceira classe, 0,. Quem está na primeira classe tem 10 vezes mais chances de sobreviver do que quem está na terceira classe, ok? Então, é bem bacana essas razões, né, de chance. Então, a gente consegue identificar dessa forma o que que poderia ser um fator de risco ou de proteção em relação àquele desfecho que a gente está estudando, ok? Bom, e aí, outra forma interessante da gente olhar essas razões de chance é por meio dessa função plot underline model desse pacote SJPlot, tá? Então, aqui eu vou informar qual modelo que eu quero, e aqui eu tenho alguns argumentos mais para a questão do design, ok? Então, quando a gente faz esse plot model, olha que bacana, ele gera para a gente uma imagem com aquelas razões de chance e mostrando se essas razões são significativas. Então, se alguma razão cortar esse valor 1 aqui, que é essa nossa reta vertical aqui vermelha, significa que a nossa razão de chances não é significativa. Então, a gente percebe o quê? Que nenhuma é significativa. E a gente percebe também a largura, né, do nosso intervalo de confiança. Olha como o intervalo de confiança da idade é bem pequeno, que a gente nem observa. Então, quanto menor, melhor, né? Então, bem interessante essa figura, bem bacana para a gente colocar num artigo, ok? Bom, então a gente fez essa primeira interpretação dos nossos modelos, agora a gente vai olhar a qualidade do ajuste, né? A qualidade do ajuste, a gente olha muito aquela deviance, tá? Então, se vocês lembrarem lá do slide que está na aula teórica, né, da aula teórica, a gente tinha uma abordagem que era o seguinte: se, né, o nosso modelo ele tem perdão, gente, eu estou mudando aqui. Se o nosso modelo ele tem essa razão, que é a deviance dividido por n, número de observações, menos k, que é o número de variáveis. Se essa razão ela for menor que 1, nosso modelo é adequado. Se ela for muito maior que 1, nosso modelo não é tão adequado. Então, deixa eu verificar aqui, né? A nossa deviance deu 790. Vamos daqui. 790,68. Isso. E quantas observações a gente tem? 889, que estava 714, estava errado. 889, 7 variáveis.
Então, fazendo esse cálculo aqui, a gente tem 0,89, então é menor que 1. Logo, o nosso modelo ele é adequado, ok? Super adequado o nosso modelo, tá bom? Então, é uma regrinha bem simples. Eu pego a nossa residual deviance, divido pelo número de observações menos o número de variáveis explicativas. Se esse valor for menor que 1, modelo adequado, ok? Então, tem também a questão do AIC, que eu já falei para vocês. O AIC é sempre utilizado para comparar, né, os modelos. Então, a gente vê que o modelo 1 é aquele que apresenta maior AIC, enquanto que o modelo 3 é o que apresenta menor AIC. Mas, se a gente observar, o modelo 2, ele não utiliza a variável porto. E a gente só perde o quê? Em uma unidade. Então, na minha opinião, eu ficaria com o modelo 2. Por quê? Porque o modelo, apesar dele ter uma unidade a mais de AIC, ele tem menos uma variável. Então, o modelo fica mais simples. A gente também pode utilizar outra abordagem para dar embasamento na nossa decisão quando a gente avaliar o desempenho dos nossos modelos por meio do conjunto de teste. Ok? Bom, diagnóstico do modelo. Uma forma da gente investigar a diferença entre o valor observado, né, o valor real, e o ajustado é o gráfico marginal do modelo, tá? Então, o que a gente vê aqui é a nossa variável resposta sendo plotada em relação à variável explicativa. Então, vou abrir aqui para vocês verem. Peraí. Então, no nosso modelo, a gente tinha o quê? Como variável quantitativa, a gente tinha a idade, certo? E lá o número de filhos, cônjuges, né? Se eu não me engano. Então, a gente observa aqui, né, que em vermelho é o nosso modelo e em azul são os dados reais, tá? Então, é claro, esse foi o modelo que a gente ajustou, né? Mas a gente vê aqui um certo distanciamento, tá? Existe um certo distanciamento. Então, poderia melhorar o meu modelo? Poderia. Talvez eu teria que incluir um termo ao quadrado, talvez eu teria que incluir, né, uma outra variável. Então, a gente pode testar também aqui, no caso. Vamos ver com o modelo 1 e o modelo 3. Então, se a gente olhar o modelo 1, a gente vê que a tarifa, né, se ajustou muito bem, mas para essas outras variáveis eu também tenho alguns distanciamentos. Vamos ver para o modelo 3. Então, ó, eu também tenho aqueles distanciamentos. Então, eu ainda ficaria aqui com o modelo 2, tá? Nessa etapa é bacana também a gente identificar outliers. Então, por meio dessa função outlier test, né, um teste, ele fornece para mim a seguinte informação, ó, não há, né, nenhum resíduo que seja tenha valor significativo, né? Um P valor abaixo de 0,05. Então, não há outliers, tá bom? Não sei se vocês já repararam, mas existe uma forma da gente carregar a função sem utilizar a função library, tá? Então, se essa função, se a função não, o pacote, se o pacote car já está instalado no meu computador, eu posso chamar car dois pontos, tá indicando o quê? Utilize o pacote car e desse pacote utilize a função que eu vou chamar, tá bom? Isso é interessante porque às vezes a gente pode ter
pacotes diferentes com a mesma função, com o mesmo nome, só que os argumentos dentro da função são diferentes. E aí a gente acha que está fazendo alguma coisa errada, não está rodando, mas é porque o R está entendendo aquela função de um pacote e você está escrevendo aquela função como se fosse de outro pacote. Então é bacana especificar de qual pacote eu estou utilizando aquela função, ok? A gente também pode identificar a presença de pontos influentes por meio dessa função, influence index plot, tá? Essa função aqui, ela vai trazer para a gente, né, um gráfico com algumas informações, tá? Mas o que eu quero mostrar para vocês aqui é que quando eu tenho, né, valores em que esse meu resíduo ele ultrapassa 3 ou menos 3 ou menos 3, possivelmente são valores influentes, tá bom? E aí a gente pode fazer esse outro gráfico, tá? Que ele já mostra o seguinte, aquela mesma informação, só que a gente observa aqui, né, quais valores estão se distanciando mais desses limites, como 2, menos 2, 3, menos 3. Aqui no caso a gente tem, né, o 298, 262, 631, tá? Então, eu poderia avaliar cada um desses pontos que ultrapassam esses limites de 2 e menos 2 e verificar se eles são pontos influentes, ou seja, que ao tirar ou incluir do modelo mudaria muito o formato do modelo, tá? Então, aqui eu vou fazer um teste com o 298. Tá? Que é esse pontinho aqui. Então, o que que eu estou fazendo? Eu estou usando a função update para fazer uma atualização do meu modelo 2, porém retirando a observação 298. Ok? Então, eu tenho agora o um novo modelo, modelo 2, underline 298, e eu vou utilizar essa função de comparar os coeficientes do modelo 2 com esse modelo 2 sem a observação 298. Se a gente observar os coeficientes, a gente percebe o quê? Que eu não tive mudanças muito drásticas, né? Ó, menos 2,732, menos 2,734, menos 0,03978, menos 0,03949. Então, não modificou muito os nossos coeficientes, então não é um ponto influente, ok? Eu fiz com 298, vocês podem fazer um teste com 631, 262, 571, tá bom? E outra forma também da gente avaliar, né, fazer um diagnóstico, é verificar a presença de multicolinearidade, tá? A gente não viu isso na aula teórica, mas isso também continua para regressão logística. No caso, todos os valores aqui foram abaixo de 5, então tá tudo ok, tá bom? E para terminar essa parte, antes da gente ir para a predição, para o desempenho do modelo, por meio desse pacote effects, a gente tem essa função plot all effects, que ela é muito bacana. Por quê? Porque ela vai trazer gráficos de cada variável, ok? De cada variável. Trazendo então valores de probabilidade de acordo com os valores, né, da variável qualitativa. Então, a gente percebe o seguinte, que quem está na primeira classe, a probabilidade de sobreviver é de 0,7. Quem está na segunda classe, essa probabilidade já cai para abaixo de 0,5. E na terceira classe é de quase 0,2. Com relação ao sexo, olha, feminino acima de 0,7, masculino abaixo de 0,2. O que que eu observo também? Que conforme eu vou aumentando a idade, a minha probabilidade de sobrevivência vai reduzindo. E também, conforme eu aumento o número lá de cônjuges, né, a minha probabilidade vai diminuindo, mas a gente começa a perceber que o nosso intervalo ele vai o quê? Aumentando, porque eu tenho o menor número de observações, tá? Então, essa minha incerteza ela aumenta.
Então, esse gráfico de efeitos ele é bem bacana porque dá uma interpretação para a gente bem rápida das variáveis explicativas em relação ao desfecho. Ok? Bom, então vamos à parte das predições, né? Fiz o meu modelo, tenho o meu modelo 2 aqui, tá? Que eu decidi seguir com o modelo 2. O que eu vou fazer? Eu vou utilizar a função predict e vou fornecer o meu modelo e o meu conjunto de teste. O que ele vai fazer? A partir do modelo, ele vai predizer os valores de cada uma daquelas observações do conjunto de teste. Ou seja, ele vai predizer se cada, né, vai predizer para cada uma das observações se aquela pessoa morreu ou sobreviveu. Então, se a gente chamar a função pred aqui, o que que vai aparecer para a gente? Opa, eu acho que eu esqueci de botar aqui que é. Pera aí, gente. Predict. O script está pronto, mas a gente só vai achando os detalhes conforme a gente roda. A gente tem que colocar o tipo, tá? Type S. Então, deixa eu ver. Isso. Predict, tá? O nosso modelo, nosso novo conjunto, conjunto de teste, e a resposta vai ser esse tipo, response, ok? Então, o que essa função predict está fornecendo para a gente, não se assustem com todos esses valores. É a probabilidade de sobrevivência de cada observação do conjunto de teste. Então, se a gente olhar aqui para essa primeira pessoa do conjunto de teste, a probabilidade de sobrevivência é de quase 8%. Então, o que eu imaginaria, né? Nossa, 8% é uma probabilidade muito baixa. Então, eu vou classificar essa pessoa como não sobrevivente, não vai sobreviver. A segunda pessoa é de 0,36, a terceira é de 0,08 e assim vai. Cada observação vai ter a sua probabilidade. Num primeiro momento, eu vou criar o seguinte ponto de corte. Eu vou, né, falar que quem tiver uma probabilidade acima de 0,5 vai ser classificada como um sobrevivente. Quem tiver um valor abaixo de 0,5 vai ser classificada como zero, não sobrevivente. Então, eu estou utilizando a função if-else, tá? Que diz o seguinte: se prédio, né? Se aquele objeto prédio tiver um valor maior que 0,5, vai receber a resposta 1. Se não, vai receber a resposta 0. Como ele vai atribuir valores 1 e 0, o R vai interpretar isso inicialmente como numérico, mas eu quero que ele interprete como uma variável categórica, né? Porque representa para mim sobreviver ou não. Então, por isso que eu estou atribuindo as form factor aqui na frente, ok? Então, agora eu gerei meu objeto result, em que eu só tenho valores 0 ou 1. Então, se a gente perceber aqui, ó, esses dois últimos, pelo meu ponto de corte, eles receberiam o quê? Valor zero e valor zero, porque são valores abaixo de 0,5. De fato, eu tenho valor zero e valor zero. Ok? Bom, vamos ao desempenho do modelo. Como que a gente vai avaliar esse desempenho do modelo? Eu vou primeiro carregar essa biblioteca Carrot, ok? Então, quem ainda não tem, instale, por favor. E vou utilizar essa função Confusion Matrix. Tá? Então, o que eu vou atribuir essa função Confusion Matrix? Aquele meu resultado, que já está codificado como 1 e 0, então seriam os valores previstos pelo nosso modelo de regressão logística, e vou fornecer os valores reais, que é a coluna survived do conjunto de teste. Ou seja, eu tenho a informação real, tá? Então, a gente sabe, regressão logística é um problema de classificação que se inclui dentro do aprendizado supervisionado. Eu tenho os rótulos reais. Eu sei quem sobreviveu e quem morreu. O que eu quero avaliar agora é se o meu modelo de regressão logística está acertando ou não, tá? Então, eu vou fazer essa comparação.
e vou informar qual é a classe positiva. No nosso caso, a classe positiva é a classe 1, que representa a sobrevivência. Quando eu rodo essa função, olha o que ela fornece para a gente. A matriz de confusão, então a gente percebe o quê? Que 24 pessoas que não sobreviveram, o modelo de regressão logística classificou como sobrevivente. E quatro pessoas que sobreviveram, perdão, o modelo classificou como não sobreviventes. Tá? Então, a minha acurácia foi de 0,93. Vou falar aqui o que a gente já viu. A minha sensibilidade de 0,97. Minha especificidade de 0,91. E aqui eu tenho valor preditivo positivo, valor preditivo negativo, prevalência, taxa de detecção, enfim, né? Algumas outras medidas que a gente pode falar um pouquinho mais à frente. Mas basicamente a gente já tem aqui algumas medidas interessantes, que é a especificidade, a sensibilidade e a acurácia, ok? E aí a gente também pode plotar a nossa curva ROC e ver a nossa área sob a curva ROC. Então, com a biblioteca PROC, eu vou utilizar a função ROC e eu vou atribuir o resultado dessa função ROC a esse objeto AUC. Então, eu forneço dentro da função ROC os meus valores reais e os meus valores preditos, ok? Então, eu vejo aqui a minha AUC, que foi de 0,98. Gente, essa AUC ela é excelente, porque o nosso valor máximo é 1. Então, esse nosso modelo ele tá, tem um desempenho muito bom. 0, perdão, 98, ok? Mas será que a gente pode ter ainda um desempenho melhor? Será que existe um ponto de corte que vai fornecer para mim, por exemplo, uma melhor combinação de sensibilidade e especificidade? A AUC, ela permanece a mesma, tá? Ela é de 0,98, porque é a área abaixo da curva. Mas o que a gente quer aqui é ver se existe um ponto de corte que vai fornecer para mim uma melhor combinação de sensibilidade e especificidade. E aí, com essa função plot.roc, eu posso atribuir aquela minha AUC, né, aquele meu objeto ROC, e colocar o argumento print.threshold, ou seja, marque no gráfico o melhor ponto de corte. Então, print.threshold igual a true. Quando eu rodo, o que o meu gráfico mostra? Que o melhor ponto de corte seria esse de 0,551. Ok? Que aí ele iria me fornecer esses valores de sensibilidade e especificidade. Então, eu vou. Lembra que a gente usou aqui 0,5? Eu vou agora criar um resultado 2, em que eu não vou utilizar. Deixa eu apagar esse valor que eu estava testando outra coisa. 5,5,1, tá? Então, eu vou utilizar o ponto de corte 0,551. E vou salvar nesse meu resultado 2. Tá? Então, se vocês perceberem, agora o que que eu tenho de sensibilidade? 0,9362, que é o valor que aparece aqui no gráfico, 0,936. E o que que eu tenho de especificidade? 0,9565, que é o 0,957. Então, cuidado, tá? Porque a ordem que é apresentada aqui na curva ROC é da especificidade depois da sensibilidade. Então, esse ponto de corte é o ponto de corte para melhor combinação de sensibilidade e especificidade. Se vocês perceberem, é um ponto de corte até muito próximo daquele valor meio padronizado de 0,5, né? Bom, e para finalizar, a gente pode exportar a nossa tabelinha do nosso modelo, usando aquela, né, tab model, ok? Que já vem com um formatinho praticamente pronto para a gente colocar no artigo, né? Bem bacana, é só a gente selecionar aqui, dar um Ctrl C e depois lá no Word colocar um Ctrl V, ok, gente? Bom, então era isso.
para essa aula, deixo como desafio para vocês avaliarem aqui o nosso modelo 1 e o nosso modelo 3 no desempenho. Então, criem as predições, né? Vou modificando aqui onde está mod 2 para mod 3 e verifiquem qual modelo forneceria melhores valores de sensibilidade, especificidade, de acurácia, tá? Qual modelo tem melhor RAL-C. Aproveitem esse script para vocês treinarem. E para quem tem um conjunto de dados que pode utilizar a regressão logística, né, em que o problema, minha variável resposta, ela é binária, façam uma adaptação desse código com os dados de vocês. Bom, gente, então, peço desculpas pela aquela confusão inicial, né, de não ter codificado para fator, mas eu acho que no final deu tudo certo, tá bom? Então, até o próximo vídeo.